O latim ao som da clarineta. Cadê o coco, Zé de Eusébio? Só quando eu voltar da Bahia. Retrucava o Zé de Eusébio, seguindo seu caminho rumo à cachoeira da usina. Ele ia caminho afora, seguindo os fios, conferindo tudo para não faltar a luz. Rodava as manivelas que movimentava a roda d'água e roda que girava e movia o moinho. Movia também a eletricidade da luz, que gerada pela força da água. Depois de trabalho exaustivo, corria para um ponto alto do caminho para verificar as brasinhas das lâmpadas se acenderam ou não. As brasinhas mais pareciam braseiros de lanternas, mas clareavam 1 metro de distância e já era alguma coisa para quem não tinha nada. As velas ajudavam as lâmpadas a clarear as noites das missas e a leitura da palavra. Dizia minha tia-avó que nas quintas-feiras as missas eram as mais solenes, quando celebradas em latim. As senhoras tiravam o terço, Deus adjuntorium, Kyrie eleison, Christe eleison. Era muito interessante, né? Christian audinos, pater dicatio Deis, caelis Deis, miserere nobis, fale, ou file, né? Ou fili, né? Redemptor mundi Deus, Espírito Sancti Deus. Sancta Trinitas Unus Deus. Miserere nobis. Durante essas missas solenes era necessário o acompanhamento musical, o toque da clarineta. Só um homem aqui tocava esse instrumento e naquele dia ele chorava a morte da mãe. Ou chorava, ou tocava, ou tinha ladainha, ou não tinha missa, ou tinha clarineta, ou não tinha quem tocasse. E o povo esperando e o homem chorando. Era inevitável o toque daquela clarineta em louvor ao Espírito Santo de Deus, e ele, o clarinetista, foi chamado em provação. E ele decidiu, enxugou as lágrimas, sufocou o pranto, escondeu a dor e foi louvar a Deus. Louvou a Deus no momento mais doloroso da sua vida, na mais suprema fé, respeito e desabafo. E foi realizada a solenidade em louvor ao Pai ao som da sua clarineta. E todos perceberam que enquanto ele tocava, as lágrimas lhe corriam pelo rosto. E ele, o clarinetista, louvou a Deus no mais íntimo do seu ser. Muitos choravam com ele, enquanto a missa era celebrada, e pediam por ele e pela mãe dele, falecida. A Deus devemos louvar até na adversidade. Isso foi um exemplo, um testemunho de que devemos louvar a Deus nos gozos e nas dores, né? E a Ele devemos nossas vidas terrenas e eternas. Nosso destino só a Deus pertence. Deus seja sempre louvado.